Gente, eu tava aqui, né, assistindo o celular e do nada eu ouço um barulho de uma pessoa chorando. Sei lá, mano. Eu não sei de onde que veio esse barulho. Eu tô toda gelada. Olha lá. Meu Deus do céu. Acho que tá vindo lá de cima. Ai, merda. Deixa like, tá? Se inscreve no canal. Eu não tô gravando porque eu tô com dor na garganta. Não consigo nem falar direito. E tô tossindo muito. Eu juro que eu vi um negócio ali na escada. Eu vi um negócio passando tipo assim, ó. Assim. Gente, é um tipo de um vlog, só que no YouTube. E também vou passar lá no Instagram. Parou. Agora parou. Cara, eu me assustei demais. Beijo, gente. Deixa o like e se inscreve, tá? Aí deixa o coraçãozinho. Já que é pros dois, deixa o coraçãozinho. Beleza?